Outro. Sete mil outro, me ganhou 18 mil pra gente. Meu Deus do céu. A parada é. Deu dinheiro pra caixa, já pega. Se der, pega no meio do jogo. É, mano, comprar a caixa, velho. Deixa essa caixa pra lá, velho. Porque os caras ficam marcando, mano. Aí o dinheiro que fizer a mais, bom que a gente tá fazendo bastante grana, mano. Fazendo o recon. Quando eu jogo no solo, eu vou lá pro cantão da safe, né? Tipo, onde quase não vai cair ninguém, pego o dinheiro, faço os negócios lá. Aí eu tento fazer um recon, alguma coisa assim, aí eu vou pro. Aí sim eu vou pro meio da safe, pra onde vai fechar. Aqui não dá muito pra adivinhar, né, mano, quando tá sem fazer o recon, mano. O recon é bom porque ele te dá. Se fizer uns 3 reconzinhos, velho. Ah, você faz mais ou menos, né? Por exemplo, o. Quando é safe no canto do mapa, dá pra você saber mais ou menos, né? Igual aquela que eu ganhei, que eu postei, eu fiz isso. Eu fui lá no meio, tipo, peguei os negócios, daí depois eu fui lá pro cantão e fiquei esperando. Tô uma ideia, né? Tô uma noção, né? Eu não sei se o seu Xiaomi faz isso. É. Nossa, que bolão. O carregador do iPhone. Aguardando, ele tem um sistema Bluetooth. Carregador. É, ele tem um sistema Bluetooth. Você pega, né? Coloca ele na tomada com o cabo. Aí você liga o Bluetooth, ele vai reconhecer. Aí se você tirar, ele carrega tipo a distância. Caraca. Não pode ficar muito longe. Ah, demora um pouquinho mais que o comum, né? Mas pelo menos tipo, você não precisa ficar no cabo, né? É, tem essa vantagem, você pode ficar tipo mexendo no celular e ele carrega. Depois você faz o. Faz o teste no seu Xiaomi e você vai ver que compensa comprar um iPhone. O treinamento acabou, a luta de verdade começa agora. É, vê se funciona, tipo, coloca ele na tomada, né? Se ele já tiver com Bluetooth. Não, por exemplo, eu poderia. É que agora já tá carregado o meu. Mas eu poderia estar jogando aqui com ele carregando. Battle Royale. É, marca um ponto para sua equipe. Você vai liderar eles. O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Sabe nada. Alguém precisa disso? Mas essa daqui tá durando, mano. Essa dos iPhones mais novos, agora, tipo, a partir desse, né? Dura pelo menos um dia inteiro. No bolso. No bolso. Se
ligar ele, ele dura uns 1-2 horas, mais ou menos. Ah, e tem um detalhe. Tem que deixar ele naquele modo economia de energia. Se deixar, né? Alguém precisa disso? O que você acha? É, deixa eu ver se tá caindo alguém aqui perto. Aparentemente não tá caindo ninguém aqui perto não, mano. Então eu vou pegar, mas fica você no alto, fica você no alto. Tá no alto? Ai, tá no prédio, que sorte. Show de bola, é meu. Suprimentos marcados, acelerar o pacote. Ah, não acredito, mano. Tô descendo já. Pode descer, meu irmão caiu. Ah, o seu caiu, que maravilha, hein, mano. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Próximo objetivo localizado. Ele me conecta de novo, tá rapidinho. Só pra me deixar mais bravo. E o pior é que ele te derruba de tudo, mano. Se pelo menos você ficasse só como se quem tivesse morrido. Próximo objetivo localizado. Era mais fácil, né? Se o jogo fizesse isso, mano, eu poder voltar de repente pra partida, uma coisa assim. Então, aí seria mais melhor de bom, né? Mais melhor de bom. Mas seria mais melhor. Opa! Tá igual o Rafa, velho. Nossa, viu? Tá. Aproveitar que me conectou pra dar um multiplayerzinho aqui. O outro tá jogando. Você vai jogar mais, hein? Não, depois eu vou jantar. Então, vou um multiplayerzinho pra frente. Esse horário aqui funciona muito pouco. Vante inimigo acima. Gás chegando. Tô. Caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Deixa que o piloto isso. Pegar um helicóptero aqui, ó. Fica dando volta no mapa. Travado no alvo, atirando! Aqui é Fênix 3, alvo claro, ataque iminente. Não foi dessa vez. Nossa, mano, dá pra fazer um bagulho bem louco, hein? Não é que eu tava saindo o som de... do ataque aéreo. Não sei o que, eu acabei de apagar pra
Eu vou. Ah, é, a Sérgio já tá chamando já, mano. Pediu um raminho? Tô no helicóptero aqui, vou ficar no alto aqui, mano. Tô com medo desse jogo aqui virar o... tipo Free Fire, mano. Que eles ficam inventando os bagulho, tá ligado? Ah, mas até agora o jogo se mantém bem com ele, mano. Ele tá no chão, eu acho que... você sabe, né? Ele tem que se renovar, né? Por que ele fica mexendo? Ah, sim. Por exemplo... o negócio que eu achei, que eu não sei, né, se vai ser bom ou não. Aquelas coisinhas pra subir no prédio por fora. Eu nem vi, só nem vi. Mas eu acho que você tá ligado por fora. Eu nem vi também. Mas tá ligado por quê, né? Não? Eu tô contando tudo, mano. Porque aqui deve ter muito campo, mano. E eu acho justíssimo isso aqui. Fazer mais coisas ainda pra pessoa não temperar, mano. Mas eu sou camper? Ah, eu tenho, mas eu sou camper mais de novo. Tem um bagulho que eu acho que eles deveriam fazer, não tá dando ideia. Tipo, o Vant, quem tá parado, tá no sentido de parado, ele pega a perna na mão. Se o cara tá com o sniper parado assim no prédio, mesmo ele tendo Ghost, o Vant vai pegar, tá ligado? Ah. O cara seria forçado a ter uma movimentação de alguns que é com raio, assim, de algum problema. Vai ficar parado em uma estátua e mirando. Já tô indo, amor. É, Matheus. Daqui quantos anos você vai casar? 2022? Baixa de armamento aliado a caminho. 22? É, 22. 22 anos. Exato, 2 anos. E vocês chegaram aí lá de novo, naquele lugar? Tá se aproximando, realocando a zona segura. E como que é a forma de pagamento deles lá? Mano, eu vou pagar mensalmente até o dia do casamento. Então, mas o... você consegue, por exemplo, não pagar pra eles, que tá tudo antes? Por exemplo, você consegue não ir pagando pra eles, certo? O dinheiro vai ficando com vocês. E aí, antes do negócio, você quita? Mano, entendi o que eu quis dizer, mas não. Ela... e nem calção, tipo, fazendo sinal, ela falou que foi, não. Ela caiu pra pagar. Porque ela disse que é muito fácil as pessoas simplesmente pagarem um mês, de repente 2 meses, não irem e reservarem a data e cancelarem de dar eles. Como é que é? Não entendi nada, mano. Não entendi assim. É, as pessoas reservam. É, e depois cancelam. Elas reservam, cancelam e prejudicam porque é pago, tá ligado? Tipo, reserva, tem todo o tema e aí depois eles pegam e simplesmente cancelam. Não, entendi. Aí ela faz daí, porque se a pessoa cancelar, ela ganhou pelo menos aqueles meses. É, mano, ela é tipo uma mulher muito de boa, mano. Então, se eu pagar 3 meses e cancelar, eu acho que, tipo, eu entenderia. Mas só que ela não quer, tipo, levar a data e chegar perto da data e cancelar, né? Qual o preço pra eles. Porque lá, pelo que eu vi, ela vai ter um concorrido. Tipo, o pessoal reserva bastante lá. Pelo cadastro do meu bom lá, tá bom? Então, eles vão entrar em jogo. Pra mim ficou bom, mano, porque eu vou quitar o casamento e o pagamento do casamento. Eu falo isso porque o meu, por exemplo, eu podia quitar até o mês antes, tá ligado? É, aí eu não fui pagando por mês pra eles, eu fui pagando pra mim.
por exemplo, era 200 conto, eu ia pagando, eu jogava no Nubank, aí eu fui ganhando esse dinheiro, entendeu? Sim, não, entendi. Eu faço isso com a vista, o dinheiro que eu tenho, eu vou pagando pra mim. Tô ligado, Guilherme, não preciso. Mas não ia virar. Pra fazer o intercâmbio? Mano, tô rodando com o helicóptero até agora, velho. Tá jogando ainda? Tô rodando com o mesmo helicóptero ainda. Nossa, velho. Liquidação ativada. Custos das estações. Nossa, liquidação ativada. Será que tem alguma zona de compra, velho, boa? Então, o... a gente tá planejando de também fazer alguma viagem no ano que vem, né, mano? No ano que vem já? É. Tá mais do que perto de tudo isso que tá acontecendo? É, um pouquinho, né? Mas acho que dá. Tem um vendedor aqui se tiverem dinheiro. Agora é o bola, né, mano? Tá planejando pra onde? Os States mesmo. Os States? Tá muito. Eu já fiz uma trocação contando com esse balão mesmo, né? Já contando com o pior, se sobrar o balão. Mas não, você marca até lá de mim. Responde, encarregado! Envie o recon! Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. É, o bagulho é louco. E é igual o Felipe falou, né? Lá o que tá ficando na caída. Vante inimigo acima! Vou ficar no lugar do piloto. Vante inimigo acima! Band 4 tem combustível. Tá chegando, nova zona. Tem um moleque lá na agência lá que ele gosta de ir pra Disney. A libertação acabou, os preços voltaram ao normal. Aí a gente. Ah, sim, isso é. Ah, mano, eu não sei qual é o rolê que vocês curtem, mano, mas se você quiser ver uma pureza, velho, quiser ver uma. Até uma americana. Ah, tô ligado. Vou te mandar um vídeo de um casal que fez a sua virada e eu quero fazer todo o dia. Eu quero fazer uma coisa, eu vou fazer todo o dia, que é você aluga um carro, desce de São Francisco até Los Angeles. É aquele que seu irmão fez, não é? Mais ou menos? É mais ou menos, eu não sei qual exatamente é o roteiro que ele fez, porque ele ficou 15 dias, mas eu acho que é o mesmo que eu quero fazer. Mano, você tem um caminho maravilhoso, né? Os lugares assim, as melhores cidades dos Estados Unidos estão lá. E conhece os lugares de filme, né? Que a gente tá falando bem filme. Ah, sim. Tá chegando! Caçada da Pampa, Beverly Hills, São Francisco, que tá parado com o lá. Tem mais, mano, os lugares que. E eu tenho um lugar também que eu tenho vontade de conhecer lá, mano. O em Miami. Miami não, Las Vegas. Nossa, mano. Só que assim, o negócio de Las Vegas é cassino, né? Tem que ir com dinheiro pra curtir essa vibe, né? Não, sem extravagância, né? Mas. Mas acho que só de um lugar assim, mano, tudo iluminado, deve ser tipo outro mundo da vida. Esse tiozão ricão, você olha pra cara dos caras e fala, nossa, que milionário. Isso daí é podre. Feio da dinheiro. É. Tem gente pobre, né? Sentindo uma pobre. Deve ser maravilhoso.
Depois pesquisa um barco chamado Yosemite. É Yosemite. Fica na Califórnia também. Nossa, velho. Você aí depois você me fala o que você achou, né? Eu ouvi de alguém. Mas isso é papel de parede do Windows, velho. O casal aí, mano. E, mano, a mina até se emocionou de chorar, velho. É tipo montanha, esses bagulho? É, são umas montanhas e montando aquelas. Só que é um lugar quente, né? Falei, pra mim é um lugar que tem um tempo gostoso. Você tem frio, você tem. Tem um lugar onde tem praia, tem de pedra, já tem frio. Tem a... as quatro estações lá, literalmente, vamos dizer assim. Isso. E é aquele negócio de filme, tá? As plantas elas ficam na cor, no outono, elas ficam tipo. Marronzinho, marronzinho, sabe o negócio bem definidinho, mano? Uhum. Que a gente não tá acostumado. Eu acho que deve ser muito da hora. E um lugar que eu tô querendo ir, mano, que eu já vi que não é caro. Você tem que, assim, você tem que saber escolher, né? Tipo, as passagens, essas coisas assim. Na Grécia. Nossa, Grécia. É que é lá na Grécia. Não é caro, você falou? Não, eu vi uma menina que ela gastou menos de 5 mil reais pra ficar uma semana. Com tudo. E ficando naquelas ilhotinhas lá, famosa. Menos de 5 mil reais? Uhum. Só passar, é que assim, um jeito que eu já pesquisei, né, pra sair a passagem mais barata, você faz o quê? Você, por exemplo, você vai pra Paris, um exemplo. Aí você pegar um voo de São Paulo pra Portugal, de Portugal pra Paris, de Paris pra Portugal, de Portugal pra São Paulo. É, você não faz a escala. Você vê onde que o voo faz a escala. Por exemplo, o voo ele faz a escala em Portugal. Aí você vai comprar uma passagem de ida e volta para Portugal e uma passagem de ida e volta de Portugal para França e da França para Portugal. Você que faz a escala, entendeu? Ah, entendi. Aí às vezes sai mais barato. Eu já vi muita gente falando disso daí que sai mais barato. Ah, sim. É, isso é. Vai querer comprar os bagulhozinhos. Agora, Califa, por exemplo, agora tem muita coisa grátis, porque é tudo natureza. Você economiza muito, mano. E eu tô pensando em fazer de motorhome, tá ligado, Biota? Economiza mais ainda, pode ficar cortado. Vou estudar bem o motorhome aí. Sou um pouco ansioso, é mais barato. Ele economiza bastante, só que eu. Mas eu não sei como é dirigir um carro. Indo por aqui. Tô no helicóptero ainda, mano. Mano, ninguém jogou um Joker em você ainda, velho. Nada. Já? Falta, acho que tem 22 duplas. Vou tentar subir que vou tentar fazer um bagulho. É, 22 pessoas, 14 duplas. Vou dirigir e dar apoio. Travado no alvo, atirando! E a Fênix 3, alto e claro, ataque iminente. O lag está fechado, a área está livre. Está acertando, passando nova zona segura. Não foi dessa vez. Tem uns malucos naquelas casinhas de bombeiro que eles estão mexendo o saco, velho. Caixa de armamento aliada a caminho. É.
Mas o seu recall tá bom ainda? Tá na metade agora. Eles deram uns tecos. Você ganha o helicóptero? Opa, caiu gente por aqui. Eu tô comendo safe, mano, toda hora. Tô, eu caí e já caí pegando já. Quer dizer, na hora que ele caiu as caixas, eu já caí com o helicóptero já. Tô. Os caras, mano, tentam me acertar de ataque aéreo, velho. De ataque aéreo, velho. Já chegando, nova zona segura localizada. Soldado inimigo ao caminho. 9 pessoas. Nossa, isso aqui acabaram de comprar um cara aqui. O cara tá caindo no bagulho. Oito pessoas. Tá chegando. Eu tô com máscara ainda no helicóptero. Nossa, 7 pessoas. São só 3, dá pra ganhar. 6 pessoas. Os caras tentam me acertar de ataque aéreo. É. Agora um outro ataque aéreo lá. Só tô vendo os negros se matar ali. 5 pessoas. Meu Deus, mano. Não acredito nisso. Tô vendo os negros ali. Os caras vão me encher de bala agora, mano. 4 pessoas. Nossa, meu helicóptero tá quase podre, mano. Por nada. Não tem, tá aberto o bagulho. Três. Nossa. Só as duas duplas. Ai, mataram. Ah, mentira. Só 5 permaneceram. Matou, mano. Eu fui atrás de um outro cara. Dá pra terminar o trabalho. E o outro me pegou. Fiquei em terceiro, velho. Nossa, mano. O helicóptero, ele começou a coisar, mano. Ele ficou no vermelho, sem nenhum dano, sem nada. É, eu acho que no final do jogo, o jogo deve dar um... Tava no gás? De repente é o gás. Não tava, mano. Ah, mano, eu acho que você ganhou essa coisa. Foi quase, velho. Ainda tentei atacar o helicóptero em alguém. Grava isso aí, mano. Eu queria muito ver o que aconteceu, velho.